Qual o problema da moto? Tá fazendo um barulho estranho no motor. Tem a moto pra gente aí. Agora. Cara, o rapaz disse que é um barulho aqui terrível, hein? Ô, Caio, segura. O pistão vai sair pela descarga, meu Deus do céu. Rapaz, vou te falar uma coisa, hein? Tá demais mesmo. Qual é o nome da moto? 22. 22? Rapaz, não é brincadeira não. O barulho tá terrível mesmo, hein? Liga de novo aí, pra gente ouvir aí. Você tá louco, rapaz? Rapaz, esse aqui ganhou de todas. Peraí. Você já mexeu nesse motor alguma vez? Já tem mais ou menos 2 meses. Ih, deixaram alguma porca solta aí, alguma coisa aí, ó. Soltou alguma coisa aí, pessoal. Tem que abrir pra verificar. Mas tu fez o que nele? Trocou biela? Troquei tudo. Vim até aqui no Caleb aqui pra trocar biela. Trocou até biela? Sim, eu vi teus vídeos lá e vim aqui nele aqui pra trocar biela. O serviço foi feito aonde? Uma oficina lá no Rio Novo. Ah, entendi. Bem, a gente vai ter que abrir pra dar uma olhada, tá bom? Tô curioso aí pra saber qual é o problema. Pessoal, tá aí, ó. Chegou a hora da verdade. Meu filho, prepara o coração. E o bolso? Ó, o Caio falou que ia preparar o bolso. Mas aqui é tudo é barato. Rapaz, matar um cheiro de queimado aí, rapaz, não é brincadeira não. Não tá, Gabriel? Vocês estão sentindo aí, pessoal? Um cheiro de queimado não é brincadeira não. Tá torrado mesmo. Eu imagino como é que deve estar o pistão dele. Rapaz, pistão derreteu. Bem, vai ter que tirar esses 2 alhos aqui, 5. Pô, não sabia não, Renato. Acho que não precisa não. Eu acho que sai o cilindro sem tirar. É ruim, hein? Vem cá, você troca o óleo em 1000 em 1000, 2 em 2000. Troca o filtro também, um sim, um não, de vez em quando? Um sim, um não. É, então, tem que trocar direitinho, tá bom? Vai lá, tira aí pra gente ver aí. Renato, eu tirei. Tem nada de errado no cilindro. Cilindro não tem nada de errado. Não. Tudo ok. Tem pistão quebrado, não tem nada. Não. Batendo saia. Tem alguma folga aí na biela? Não. Vê aí. Pessoal, tá aí, ó. Desmontou a moto, agora a gente vai ver onde tá o problema, hein? Rapaz, não é brincadeira não. 2022 essa Lander. Aí, Renato. Um barulho terrível que eu nunca vi na minha vida. Aí. Tá em primeiro lugar. E aonde? Onde tá o barulho? Ah. Você tá louco, rapaz? Rolamento, cara. Tem uma folga barulho. terrível aí, ó. Vai. Vai de novo. Você tá louco, cara. Aqui, ó, folga, ó. Uma folga miserável. Tá aí, pessoal. Realmente. É aquele teu negócio. Rapaz, trocou biela, trocou isso, trocou aquilo. Mas e os rolamentos? Pessoal, tá aí, ó. O problema dessa moto que teve uma dificuldade de achar onde estava o barulho. Por quê? Gabriel foi desmontando e o Caio. Cilindro, nada. Cabeçote, rolamento, árvore de comando. Tem que examinar tudo isso aí. Outra coisa também, pessoal. Tensor, ele aqui, ó. Vou até dar uma olhada também. Vocês cuidado, hein? Eu já vi pessoas aí fazer motor, gastar um dinheirão, que nem um rapaz da Twitch amarela. Ele trocou o quê? Biela aqui de cilindro, trocou tudo. E o barulho continuava, pessoal. O rapaz fez até a seleção de pastilha do cabeçote. No entanto, o barulho estava aqui. Ele chegou ao ponto de dizer assim, ó. Bem, dá uma olhada na minha parte elétrica aí, mas motor não quero mexer mais não, desisto. Desisto porque eu já troquei tudo e o barulho não para. Eu falei, posso dar uma olhada pelo menos no seu tensor, na corrente de comando? Ah, então olha, olhei. Quando eu fui ver, era o tensor. O bichinho aqui ficava voltando, pessoal, pra cá, ó. Ele volta. E fica um barulho tec, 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 terrível, entendeu? A catraca aí tá ruim. Tá ruim, tá entrando. Tá entrando. Vai. Vai lá. Tá entrando, tá ruim, tá ruim. Tá ruim, tá ruim. Tá entrando. Então, essa aqui também é uma das peças que a gente vai trocar, tá, pessoal? Já avisa o Caio, tá, ó? Que o Caio deu uma saída aí, tá bom? Então tá aí, pessoal. Pistão, anel, tudo ok, tudo zero. Entendeu? A árvore de comando aqui, ó. Já tá. Comando, tudo ok, tudo zero. Tudo zero. Já desmontei ele todinho, né? Ele no Caleb, o filho do Caleb desmontou, virou, ficou, não tem nada de errado. Nada de errado. Nada. Então tá aí, pessoal. O problema é só aqui mesmo, tá? Olha a folga miserável que tá isso aqui, ó. Pra cima e pra baixo. Você tá louco, rapaz? Aí, pessoal. Aí. Aí. Agora tem um detalhe também importante, pessoal. Não tem aquelas motinhas, né? Acontece muito na 99, naquelas fanzinhas. Qualquer uma moto. Moto que você rodou aí 200 mil, 300 mil. Tem um detalhe, vocês podem botar rolamento aqui novo, tudo novo, que a carcaça aqui tá com folga.
e o barulho continua. Acontece isso também, já vi acontecer, entendeu? Carcaça gasta, na verdade? Acontece Você que- bota o rolamento na carcaça, mas o que está gasto é a carcaça. Carcaça, porque o Adianta. alumínio, depois de muito tempo Vai delatando. de caloria, ele vai delatando. Isso aí. Acontece isso também, pessoal. Acontece muito isso. Então a pessoa tem que prestar atenção em todos os detalhes. Mas tá aí, eu tava curioso e já matei a curiosidade, porque esse barulho aí que chegou aí dessa moto aí foi terrível, Jogar ali no chão. entendeu? Pessoal, tá aí, a Lander ficou pronta, hein? 2022, hein? O rapaz havia trocado já a biela aqui de cilindro, retentor de válvula, o rapaz fez um pente fino. E no entanto, depois de um dia a moto continuou um barulho aí terrível. O rapaz entrou no desespero, achou a gente pelo canal aí, veio pelo YouTube e vou mostrar pra vocês aonde que tava o defeito. Bem, já mostrei aí que tem uma folga na biela incrível, que é o rolamento. O Caio já trocou já, mostra aí pra gente aí. Aí tá, né? Dá pra escutar o barulho. É mesmo? Muito ruim. E esse aqui, ó, não tava tão ruim, mas tava agarrando, né? Eu troquei os Garrando dois. também. E esse aqui com a folga miserável. Tá vendo aí, pessoal? Incrível, hein? Bem, vocês viram a moto chegando. Um barulho terrível. Uma escola de samba aqui, hein? Alexandre tava Pires, assim, né? Raça Negra, Zeca Pagodinho, tava todo mundo dentro do motor dele. Renato, tava assim, ó. É. Parecia que ia explodir o motor. Explodiu o motor. Tudo. Agora liga pra gente aí a motinha aí. Vou ligar agora. Vocês vão ver o antes e depois, hein? Vai lá. Aí, pessoal. Cadê a batedeira? Tá aí, ó, um luxo. Rapaz. Aí. Deixa na lenta. Assoviando, pessoal. Aí. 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 Aí, Renato, Zero. o acionador também tava voltando. Pessoal, aquele teu negócio. Detalhe, eu também fiz o teste aí, vocês viram, né? Tava voltando, não é, ô Caio? Mostra aí quando ele tá ruim. Ó, Aí. volta. Tá entrando pra dentro. Olha lá entrou. Nem bate muito forte, ó. Ó, devagarinho. Entrou, pessoal. Não pode entrar. Aí. Ó. Aí. Ele entra. Aí ele fica um barulho terrível aqui, pessoal. Foi de comando. Fica tec, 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 tec. Ajunta isso aqui. Ajunta o rolamento aqui ruim. Certo? Com folga. Vocês viram aí que eu cheguei na biela aí, né? No eixo aí, ó. Meu Deus do céu. Então aquele tal negócio, pessoal. Tem que ser um pente fino. Tem que olhar todos os detalhes pra pessoa não abrir o motor de novo. Tá aí, o rapaz abriu o motor de novo. Certo? Simplesmente só para trocar o rolamento. Sendo que antes ele havia trocado já biela, o kit cilindro, trocou tudo. Só faltou esse detalhe aí importante, tá? Tá aí, ó. Então, trocou a biela, vamos trocar o de rolamento, pessoal. Aí, não pode deixar dúvida. Agora a motinha aí tá um luxo, sem barulho. Aí. Acabou a escola de samba. Acabou. Aí, pessoal. Graças a Deus, problema resolvido.